Senhoras e senhores, muito bem-vindos. Olha, só começando já o dia bem com o Luiz Figo, cara. Ponta direita. O problema é o seguinte, nossa tática não tem pontas. Porém, o nosso amigo Figuinho joga de meio campo direito também, então tá tudo bem ter ele no time. Já deixa o like, se inscreva no canal. A gente tá num momento excelente de draft, né? Tem vindo muitas cartinhas boas, cartinhas diferenciadas. E olha só, temos o senhor Kudus e ele vai fazer parte do meio campo ofensivo. Fui lá no lateral esquerdo sem querer. Eu fui apertando pro lado. Ih, rapaz, e não é que foi bom mesmo? Calma que a gente tem gente boa aqui. A gente tem o Davis. Davis tem dedicação alta no ataque, só que baixa na defesa. O Telles tem dedicação alta no ataque e média na defesa. E temos aqui o Zinchenko, que tem dedicação alta e média, mas tem 5 de perna ruim e 4 de fintas. Já o Alex Telles tem 5 de fintas. E o Davis tem 4/4. Caramba, mano, difícil, né? Eu acho que o Telles é até mais completo na questão de defesa, mano. 86, 83 ali, defesa e físico, um ritmo legal, finalização, passe e uma condução boa. Então vai ser Alex Telles. Confiando no Brazuca. Agora o nosso momento patrocinador. Vocês estão ligados que a Blaze é a grande patrocinadora aqui no canal. Pra quem não conhece a Blaze ainda, uma plataforma que tem jogos, onde você pode jogar lá, pode ganhar uma graninha. Mas, gente, já fica o recado. Você também pode perder, tá? Você pode ganhar, você pode perder. Não pense que você só vai ganhar. E é claro, o mais importante, para maiores de 18 anos e muita consciência. Vem comigo. Vamos jogar hoje o Crash, o jogo do gráfico, né? Vai subindo, eu tenho que parar antes do gráfico quebrar. Mas essa rodada que tá rodando, que tá muito boa, já tá em 4, quase 5x, agora 5x, tá rolando aí, mas eu não tô participando dela. Eu vou botar aqui, ó, 3K pra gente começar jogando. E eu tô com 6.262. Crashou em 8.98 e agora eu vou entrar, rapaziada. E vamos ver o que eu consigo hoje aqui. Vamos ver se eu tenho sorte hoje, vamos ver se eu tenho azar. Já, 2x já de cara, mano, já seria tipo sucesso, tá ligado? Mas assim, complicado. Ó, vamos garantir? Vamos garantir? Deixa mais um pouquinho, deixa mais um pouquinho. Mais um pouquinho. 3x então. 3x. Olha só quanto eu ganhei. 9.690. Eu saí de 6K e fui para 12.952. E tem mais, o gráfico continuou. É porque eu fiquei meio nervoso e tirei fora, mas até poderia ter deixado mais. Se liga, tá indo longe. Para quem quiser participar, é muito simples e fácil. Lembrando que dá para fazer o depósito via Pix, PicPay e outros modos. E para sacar também é muito simples e rápido. Mas olha só, se você for fazer o depósito pela primeira vez, usa esse cupom aqui, ó, Luke, que daí você vai ganhar um super bônus de boas-vindas, tá? Então, não perca tempo. Já vamos pro primeiro zagueiro aqui do time. Thiago Silva? Opa, Tapsoba aqui raramente aparece, hein? E olha a defesa e o físico dele, altíssimo. Vamos dar chance pra esse cara aqui. Uma vez eu contratei ele no modo carreira e ele evoluía muito. Rapaz do céu, Virit. Virit, venha. Virit, venha. Esse vídeo aqui, gente, Icon Tot, ele é diferenciado, tá? Já falo pra vocês por quê. Olha ali, ele tem a defesa e o físico acima de 90. Notem que é difícil os zagueiros terem essas duas stats acima de 90. Geralmente é defesa acima de 90, físico abaixo. Ou então, físico acima de 90 e a defesa abaixo. Mas os zagueiros apelões têm isso. Na lateral direita temos o Zanetti, né? Não é o Icon Tot, mas é o nosso amigo Zanetinho. Deixa eu ver esse Carvajal aqui. Esse Carvajal é ok, vai. Essas cartinhas da Copa geralmente são boas. Agora que eu vi que a gente já tá com 3 Icons. E dali... Não, sem Icon aqui. Sem Icon aqui. Benasser. Quando ele vem aqui, faz um bom trabalho. Eu gosto. Poderia vir um Aquelele aqui, né? Mais um Iconzinho. Mas me ouviu. Como pode? Adoro quando a EA faz isso, cara. Eu peço, ela vai lá e toma, Lucas. Pega pra você. Boa. Nada de Mitoma hoje, não. Vamos de Mané. Cara, sabe quem cairia bem aqui? Aquele Martinelli, né? Aquela cartinha do Martinelli que é excelente, velho. Eu sempre pego ela, mas fora de posição. Outra vez eu podia ter botado ele, mas veio o Vini Júnior também. Opa! Mas para lá, para tudo. Tem o Richardson que a gente conseguiu esses dias, essa cartinha bem boa dele. Eu acho que a gente conseguiu. E tem esse Messi, cara. Esse Messi é novo, né? É alguma seleção da semana dele que raramente aparece aqui. O problema desse Messi é que olha só a dedicação dele no ataque, é baixa. Ele tem a finalização boa, o passe, a condução boa. Mas, cara, não sei se eu... Eu vou pegar o Messi, vamos ver. Tá, se vir um atacante reserva aí, talvez, bom também, a gente vê o que faz. Mas peguei o Messi por causa do nome dele, Messi. Mas não sei se a cartinha é tudo isso. Lafonte ou Chelsea? Vamos de Lafonte. Então a gente tem um time bom, cara. Por incrível que pareça, o time titular já tá bom. O que aparecer agora é bônus. Tipo, se aparecer um jogador aqui de meio campo ofensivo, mais apelão, um atacante mais apelão. Vamos ver o que a gente consegue. Mas, cara, o time tá redondinho, velho. E aí no goleiro a gente vai pegar o Remiro.
Já poderia vir um zagueiro aqui também pra eu coçar a cabeça no lugar do Tapsoba, mas nada. Então vamos de Emerson. Não, Emerson tem outra cartinha melhor. Vou pegar o Dawson. O que eu falei pra vocês, mano. O que aparecer agora é lucro, tá? Porque a gente tá muito bem. James. Vamos de James. É, e realmente a Donnie tirou o pé aqui no banco de reserva. Olha só, tem um Havertz aqui, cara. É interessante, né? Numa dessa a gente pode trocar com o Kudus. Ver o que a gente faz aqui. O Kudus é mais rápido. O Havertz tem mais condução. E o Kudus tem mais físico e defesa. O Kudus tem 5 de fintas. Deixa eu ver o Havertz. Tem 4. Não, quer dizer, o Kudus tem 4 também, né? Tô maluco. O cara vê uma coisa e fala outra. Por enquanto, deixa o nosso amigo Kudus ali mandando meio campo. É... foi o que eu pensei, né? Nosso banco tá daquele jeito, cara. Esse João Félix aqui é bom, tá? Olha isso, 5/5. E ele joga de atacante, então talvez, talvez o Messi vire o nosso banco de reserva. Ele não joga em outra posição também, não? Se ele jogasse meio campo ofensivo, até pensaria botar no lugar do Kudus. Eita, tá vindo gente boa ainda, né? O nosso amigo aqui do Milan, cara. Eu já testei ele outro dia e achei ele bom. Ele joga no ataque, joga de meio campo esquerdo, SA. Vamos trazer ele também. Ô, louco, Jairzinho apareceu aqui. E aí, manos, o problema é do Figo, né? Acho que o Figo vai pegar um banquinho. Cara, olha isso, velho. 1, 2, 3, 4, 5 icons já. Que isso, mano? E os icons variados, né? Icon aniversário, icon ali do... Martinelli apareceu. Icon Totti, como eu ia falando. Martinelli. Ou então Roberto Firmino. Cara, difícil também, gente, hein? Vou pegar o Roberto Firmino, eu acho, hein? A outra cartinha do Martinelli eu pegaria sem pensar. Rapaz, olha esse Gordon, nunca apareceu aqui, se apareceu, eu não lembro. Mas é outra opção pra ponta, também tem o Tuta, né, zagueiro brasileiro aí, bom de bola também, manos. O problema do Tuta é que não vai ter vaga pra ele, então vou pegar o Gordon. Ainda temos o Dempsey aqui só pra dar uma acrescentada no nosso banco de reserva. E vamos fechar com o Deulofeu. Cara, ficou bom isso aqui, ficou bom mesmo, mano. Vamos pegar o nosso treinador. O Pericles nos deu aí mais entrosamento, então ele vem pro time. E agora temos o trio Icon, 102, 5 Icons, 90 de classificação, vamos pro jogo. Rapaz, o time do cara tá bravo, nossa senhora, mano. O time do cara tá muito bom também. Por enquanto, nosso Messinho tá aí de titular, tá? É difícil prever qualquer coisa antes da bola rolar, Vilani. Bora, Jairzinho. O que a gente pode esperar é muita dedicação. Cara, tem um Nesta aqui, né? O Nesta é brabo, ó. Já chega como arrepiando ali. Cara, pior que vai ser tenso mesmo. Tocou mal e deu certo, vocês viram, né? Vidic vai jogar com o Tapsoba no meio da defesa. Sadio Mané vai do céu. Com Jairzinho no meio de campo. Boa, Vidic. Se fecha a escalação do ataque. Do outro lado, o time também pronto escalado. Leno no gol. Ó, o Messi. Vai, Messi. Vai, Messi. Que isso? Olha o Messi. Ó, o Messi. Ah, mano. Ele fez o mais difícil, que foi ganhar no corpo do Nesta. Aí na finalização que a dele, ele erra. Ô, do Messi. Chega no Alex Telles. Vamos lá que ele... Nossa, quase. Olha o Benzema. Já fazendo a diferença. É o Totti. Ele broca, não tem jeito, mano. Quando eu pego ele, ele marca gol. Quando ele joga contra mim, ele marca gol. É a cartinha que mais aparece no draft. E 1-0, né? Vai, Messi. Ai, que gatada, velho, do goleiro. Nossa, na trave. Mas tem um azar, hein, mano. Também, vou contar pra vocês. Messi. Boa jogada do Messi. Olha que bola enfiada. Nossa senhora. O que foi isso? Ronaldinho. Ó, oh, Ronaldinho, vamos deixar o cara driblar. Ronaldinho pro gol. Ele chegou duas vezes. Uma ele fez o gol, outra ele quase fez o gol. A gente chegou, já acertou a bola na trave. O goleiro defendeu. A gente tem que fazer o gol, pô. Bora, Jairzinho. Jairzinho com a bola. Deu uma boa jogada. Ai, Kudus ali todo errado. Olha o chute. Ah, velho. Finalmente, gente, finalmente. Eu já ia ficar mó triste se a bola não entrasse, pô. A gente chegando bem, macetando, e o cara com uma sorte danada. Boa, Jairzinho. Ah, Jairzinho, te amo. 2-1, virou. Jairzinho entregando tudo que a gente sempre esperou dessa cartinha. Sempre que eu não pegava essa cartinha dele no aniversário, ele pipocava, mas hoje ele não tá pipocando, não.
Por incrível que pareça, o Messi jogou muito bem, apesar de ter perdido uns golzinhos, mas agora chegou a hora de botar o Félix. Vamos testar o Félix, que tem mais velocidade que o Messi. Também o Roberto Firmino vai entrar no lugar do Kudus. Se bem que o Kudus ali, mano, tem mais velocidade, não sei se eu deixo ou tiro. Ah, vamos de Firmino, vai. João Félix com a bola. Rapaz, o Félix de... Opa! Cortou o passe, olha só! Félix defendeu, pegou, mano. Escanteio, atenção, tirou, jogar. Sobrou pra ele. Ah, mano, que azar. Boa bola no Mané. Desce o contra-ataque, a defesa tá desarrumada. Félix. Ai, que defesa, velho. Não entra. Bateu o escanteio. Nossa, tirou de bike, sobrou pra ele. Boa jogada. Boa bola. Ah, adiantou muito. Cuidado, não deixa bater. Isso. Ai, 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 mano. Quase tomamos. Eu vi a bola indo lá e ninguém conseguiu. Cara, quem é esse maluco alto aí, velho? Tranquilo, perdeu. Dá nele, bola. Olha isso, perdeu no corpo ali, não pode, Maquelele. Que situação, mano. Ai, Benzema arrancou, tomamos. Nossa, o goleiro salvou. Olha essa pressão que esse cara tá botando, mano. Ele tá com uma tática, tá com uma pressão tão grande que eu não tenho tempo de fazer nada. Tem que pegar a bola e já tocar, ó. Jairzinho, dá pra sair o contra-ataque. Boa jogada. Boa, boa, boa bola na enfiada. Mané. Maquelele. Toca aqui. Boa, Teles. Cruzou. Pegou. Enfia nas costas da marcação. Ai, rapaz do céu, mano. O cara joga numa pressão ligada 100%. Eu não sei como os jogadores dele não cansa. Boa. 30 minutos, teremos mais. Ai, não, Village. Ah, agora tomamos. Achou um passe no meio. Cara, ele tá numa pressão ligada. Eu não sei como os jogadores dele não cansam, na moral mesmo. Os caras correm, mano, muito. Ah, era um passe fácil, hein. Vai, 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 que é tua. Boa jogada. Boa! Boa! Que golaço, mano! Conseguimos fazer mais um. Oh, que corte, hein, Van Dijk? Tá maluco. Corte automático, safado, mano. Ah. Nossa, voltou pra ele. O goleiro pegou e voltou pra ele, mano. Não sei como os jogadores deles ainda não cansam, na moral, velho. É um sufoco, ó. Quatro, o tempo todo fecha quatro, mano. Parece que o cara joga com a pressão ligada. Olha o Vidic. E não cansa. O time não morre. Eu tô na frente, hein. Vamos tomar, vamos tomar. Ninguém pega o homem. Pegou, voltou pra ele. Nossa senhora. Lá atrás, tira daí. Toma, nem chutar pra frente, chutou em cima do zagueiro. Cara, o cara jogou com uma pressão aí que é insuportável, na moral mesmo. É, vamos torcer pro time dele cansar. Mas, cara, parece que os caras não cansam. Vocês estão vendo aí, né? O tempo todo tem que passar e já passar. Ó, fecha sempre dois, três. Olha isso. Pô, agora a gente conseguiu sair bem. Ah. Firmino com a bola. Pegou? Que defesa. É, rapaz. Vamos lá, hein? Escanteio. Toma. Vai lá, Jairzinho. Faz o gol pra gente de novo. Vocês viram que o goleiro dele pegou essa cabeçada, né? O goleiro dele tá decisivo. Jairzinho fez. Boa jogada. Ah, Jairzinho. Tá de sacanagem. Jogadaça do Félix, hein? Faz o gol. Golaço. 5-3, o time andou agora. Acho que o time dele realmente cansou. O time dele deu uma cansada. Ih, correu, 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 correu. Não teve jeito. Mano, foi o que eu falei pra vocês. Ele jogou uma pressão o jogo todo. Que dá pra você botar lá pressão nos menus táticos ali, tá ligado? Dá pra você botar algumas instruções pra deixar seu time pressionando. Mas geralmente esses times que jogam muita pressão, os jogadores não aguentam, cansam. E também, tipo, eles ficam muito abertos atrás. Só que não foi o caso. O cara marcava com 5 jogadores o tempo todo. Era um tempo todo uma correria danada. E aí só foi cansar na prorrogação, mano. E olha como o jogo foi pegado. Mas a gente teve mais posse de bola e mais finalizações. E os nossos 5 icons voaram, tá? Jogaram bem. O time jogou bem, direitinho. E é isso, rapaziada. Tamo junto e até o próximo vídeo.